Esse é um daqueles casos que revoltam a gente, viu, Marcela? Essa história aconteceu lá em Hidrolândia no último dia 12, mas só foi divulgada agora. Esse homem aí, Wendel Silva, de 25 anos de idade, chegou na casa da mãe, onde ele estava abrigado por ela aí, bastante alterado, né? Ele tinha ingerido bebida alcoólica, também é usuário de drogas, começou a discutir, a brigar, quebrar vários objetos dentro dessa casa e num determinado momento ele pegou ali uma tábua de madeira e começou a bater na mãe, né, com essa tábua. Atingiu ali várias partes do corpo dela, cabeça, costas, o braço ali. Inclusive, ela vai precisar de uma cirurgia, Marcelo. Ela só foi socorrida ali porque os vizinhos ouviram gritos, né? Uma vizinha foi até essa casa, conseguiu pedir ajuda. Um outro vizinho, que é policial, fez o resgate, então, dessa mulher, levou ela até o hospital, Marcelo. A história é de indignar porque ele... Este homem morava em Brasília, na casa do pai, já tinha tentado matar o pai com uma barra de ferro. Depois, foi se abrigar na casa da ex-companheira, mãe de uma das filhas dele. Lá, ele também agrediu essa mulher. Então, a mãe, pensando que ele pudesse melhorar, né, deu acolhimento para ele lá em Hidrolândia há cerca de um mês. A gente tem, inclusive, uma entrevista sobre esse caso. Vamos ouvir. Meu pai, você vai trabalhar hoje? Ele falou, vou. Falei, então para de beber, vai descansar. Você trabalhar à noite. Aí ele já me olhou assim. Aí já levantou daqui, eu fui pra cozinha. E aí ele levantou, já foi logo. Aí veio pro meu lado e falou assim. Fechou um olho e abriu o outro. Falou assim, você tá vendo esse olho fechado? Falei, tô. Mas o que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. Ele falou, esse olho fechado é mostrando pra você que você vai morrer hoje. E esse aberto é o olho que tudo vê, que vai ver você morrer. Aí eu peguei, desvacilei dele, que ele pegou aqui assim, aí eu soltei, como o cabelo é pequeno, escorregou, e eu soltei dele e entrei pra dentro. E ele já pegou, já meteu a mão na mesa, jogou a garrafa ia cair, eu peguei a garrafa, botei na pia, e ficou a bandeja vazia. Aí ele pegou essa bandeja e começou a arremessar em mim, me batendo só na cabeça. Pois é, Marcelo, essa mulher aí, a dona Maria Abadia Silva, de 57 anos, vítima do próprio filho, ela perdeu o marido há apenas 4 meses para a Covid-19. Como eu disse, ela vai precisar agora fazer uma cirurgia, porque rompeu ali o tendão de um dos braços, de uma das mãos ali, Marcelo. Ela disse que tem bastante medo, né? Ele foi preso em flagrante, porque aquele policial vizinho que a levou para o hospital também acompanhou essa mulher até a delegacia para registrar o boletim de ocorrências. Então, Wendel Silva, de 25 anos, foi preso em flagrante, mas ela tem medo de que ele seja solto, né, e volte para poder agredi-la ou, quem sabe, até matá-la, né? Ela tem outros filhos e espera ali um certo acolhimento, né? Ela não deve ficar na casa dela por conta desse medo, Marcelo.